Seguimos aqui, Arnold Classic 2022, segundo dia, e o pau tá torando. De verdade, porque, cara, todos os ingressos foram vendidos. A gente não consegue andar nos corredores e quando consegue também é uma dificuldade para chegar no estande. Mas de dificuldades surgem as vitórias. E por falar em vitória, ninguém melhor do que essa mulher maravilhosa que hoje está nos dando o ar da graça aqui nesse evento top, aqui no estande da VitaFor. Primeiramente, é uma honra finalmente conhecer você. Devo dizer desde já que eu sou um grande fã do seu trabalho. E seja bem-vinda, Poliana, uma das maiores atletas que o mundo do MMA conhece. Seja bem-vinda e obrigado pela honra. Eu que agradeço, é um prazer estar aqui falando com vocês. Poli, conta pra gente, o que tá sendo pra você tá nesse evento do Arnold aqui, né, retornando após 2 anos de pandemia? O que está sendo para você esse evento hoje? Nossa, é inacreditável, né? Porque quanto tempo que a gente não está diante de tantas pessoas. É um momento muito feliz de a gente poder estar todo mundo perto, sem estar preocupado mais, né? Essa fase ruim passou e agora é só felicidade, só eventos bacanas. Com toda certeza. E como foi para você ficar longe? Porque assim, parou tudo, né? A academia fechou, não tinha mais competição, não tinha mais nada. Como foi para você enfrentar esse período? Cara, o UFC não parou, né? A gente ficou um tempo muito curto parada, mas não tem nada melhor do que a gente lutar com torcida. A gente estava lutando sem torcida. E agora, dia 4 de junho, eu estarei lutando em Vegas. E agora eu vou ter aquela torcida maravilhosa para arrepiar os braços e tá lá representando o nosso Brasil. Então, eu acho que vai ser muito diferente a gente ter essa energia maravilhosa das pessoas, né? Então podendo estar nos eventos e próximo umas das outras. Para você, foi mais difícil enfrentar esse período de pandemia ou se preparar para uma luta? Cara, eu acho que a pandemia foi uma das coisas mais difíceis, acho que para todos nós, né? Foi bem complicado, mas já passamos, vamos passar no momento positivo e agora vamos literalmente lutar na vida aí. Com toda certeza. Sobre a sua próxima luta, como que tá a expectativa? A gente sabe que você está treinando forte, né? A gente sabe que é vitória, vamos pensar positivo sempre, é vitória do Brasil, né? E como que tá a sua expectativa para essa luta? Cara, eu venho numa fase que eu mudei todos os meus treinadores. Vem uma nova Poliana, um novo treinamento e agora é o momento de virar essa chave aí, sair com o braço levantado da melhor luta, da melhor forma. E é lógico também, o que me dá muita força é essa VitaFor, né? Que tá sempre comigo, me carregando e me dando a suplementação inteira que um atleta de MMA, uma profissional, uma pessoa precisa. Com toda certeza. Pra gente finalizar a entrevista, o que tá sendo pra você hoje aqui? Receber o carinho do público também, porque você tem milhares de seguidores nas suas redes sociais. Obviamente recebe diversas mensagens carinhosas, mas a gente sabe que não é a mesma coisa do calor humano, principalmente o povo brasileiro, né? O que tá sendo pra você hoje ter esse reconhecimento da galera aqui no Arnold? Cara, que saudade! Muito bom, calor humano, a gente pode conversar. Muito bom, muito feliz, o evento aqui tá muito lindo, tá muito bacana e impressionante. Mais uma vez a VitaFor colocou esse stand enorme, sempre arrasando e podendo esse momento ser maravilhoso como está sendo. A VitaFor, a gente já acompanha há muito tempo e é uma das, eu vou colocar, se eu não me engano, eu acho que talvez a única, que eu juro que eu não me recordo de nenhuma outra, que investiu tanto em atletas de MMA. Porque que nem a gente conheceu a VitaFor através do, primeiramente foi o José Loreto, que interpretou o Aldo no filme. Beleza, pô, mas ele é ator, tava maromba, beleza. E no dia seguinte veio o Aldo. Porra, os caras estão sendo o Aldo, cara, como assim? Até me arrepia só de lembrar que o Aldo foi uma das pessoas que me fez tremer, porque eu sou muito fã de MMA e tal. E a VitaFor sempre incentivando vocês, né? Como que pra você, atleta brasileiro, que a gente sabe que brasileiro atleta não tem muito incentivo, né? O que significa esse apoio da VitaFor? Cara, eu tenho 8 anos que eu tô trabalhando com eles, é uma marca que a gente pode confiar, todo mundo sabe que eu sou atleta do UFC, a gente é testado o tempo inteiro com o doping, é uma marca que tipo, eu tomo, eu confio e eu faço propaganda justamente porque é uma coisa confiável, um produto de qualidade, não só para atletas, mas para qualquer pessoa que tem um estilo de vida, uma pessoa que quer vida saudável, então, e sobre eles, dar esse apoio para o atleta. O atleta precisa, o atleta brasileiro precisa desse apoio, não só de luta, mas em geral, todos os atletas de todos. O Brasil precisa mais de incentivo de outras marcas também. Com toda certeza, Poli, quero agradecer você por essa entrevista incrível. É uma honra de verdade estar aqui mostrando um pouco mais de você para o mundo. Parabéns por todo o trabalho, por toda a sua trajetória. Como eu falei no começo, sou um grande fã do seu trabalho, sou um grande fã do UFC, acompanho sempre os melhores, obviamente, tanto que a gente já tem uma parceria com a equipe de MMA do Corinthians também. A gente, como eu falei, já conhecemos hoje o Vanderlei Silva, o Minotauro também já conheceu, o José Aldo, e agora está com você, o Lucas também estava com a gente ontem, e de verdade, é uma grande honra. O que você, a VitaFor e o UFC precisar, as portas do nosso canal estão sempre abertas, viu? Obrigado, eu que agradeço aqui pela atenção, pela matéria, fico super feliz. Feliz de você ter me cumprimentado, me abraçado, falado que é um fã, eu fico muito, muito feliz. Mas, obrigada. Podemos abraçar. Podemos abraçar. É. Não, a gente fala, muita gente fala que não é profissional falar. Só que aí, beleza, eu vou esperar acontecer alguma coisa com você pra poder postar que eu era fã? Não. Então tem que fazer agora, né? Tem que fazer aqui, tem que fazer homenagem em vida, cara. Em vida, pra pessoa ver, pra pessoa sentir a verdade, entendeu? É isso. Isso é o UFC, isso é a VitaFor e isso é a Poliana Botelho. Tamo junto e daqui a pouco a gente volta com mais entrevistas. Valeu!